Eu, daqui. Dodo e Patrick. Conseguiram ontem um vídeo, olha. 2h40, até a rodoviária. Já é mais 20 minutos para a Arena Galera. A gente chegou lá 10h45, ah, era para começar até. Ah, uma atrasadão. Estamos pintando o campo ainda. Os loucos muito atrasados já. Nem agora chegaram atrasados, querido. Me chama. Ontem ela deu uma chocada no João. Ela e o João. Cadeira, o seu, eu aproveitei.
Ela fazia uma meia lua assim nele, né? O Edinho tava morrendo do coração, puxando a perna. E ela todo campo assim. O Edinho marcou o lá, coitado. Não pisa, pisa! Agora vem, caralho!
Thank you.
Eu estava ali para trás, 2 metros.